Agora vamos jogar. Chat, vamos jogar? Tá no meu mapa, time, Hayashi? Né? Ih, não, tá no outro. Tá no outro. Eu e o Funk, finalmente o Funk tá comigo. Eles três estão contra mim. Ai! Funk, eu amo me matar. Ó, o Patife tá aqui também. Tá. Ai, eu não configurei atalho. Gente, eu não configurei atalho pra cá. Não... Puta, essa pra eu não quê? Uso. Puta, essa eu não uso, velho. Ah, eu não consigo me mutar e me desmutar, tô em choque. Não, relaxa. Nossa, me salvaram. Quem que é na NGB? Foi. Tá me devendo uma salvada, hein? Salve. Beleza. Cara, eu tava falando isso. Meu Deus, o Nine tá contra mim de novo, cara. Zivo deu. Vai tomar no cu, não joguei uma partida que não fosse contra o Nine, velho. Tamo liderando, continuem. O narrador fala demais, isso vai encher muito o saco uma hora, velho. E quem que é Nani? Quem que é Nani? Gente, eu não conheço. Eu acho que tem como desativar, não tem? Tem como tirar o volume dele, pelo menos, eu acho. Tem como. Ah, Nani. Não, e eles já diminuíram, inclusive. Eles falaram que da alfa pra beta, eles diminuíram o volume e a quantidade de falas. Nossa senhora, o cara fala mais do que eu. Granada chegando. Ah, isso também não, né? Beleza. Filha da puta. Meu amigo, se eu errar mais tiro, meu Deus! Tafadinho! Entendi, só que matei. Tá no cantinho ali. Que cantinho? Tava andando. Tava andando. Ah, eu fui stunado. Ah, agora você andou. Que mentira. Agora você andou. O Rai tá no outro time. Gostei. Que isso? Beleza. Nossa, aí foi quebrado. Você nasceu na minha frente, mano. Eu nasci em cima ali, desci e você tava ali. Vai, Pati, tá atrás de ti. Chama, cara! Mano, esse vizinho tá de LMG atirando sem parar no meio do mapa. Ele gasta umas 100 balas ali no meio. Ah, que azar, mano. Ah, meu Deus, tô mais estunado que a Xuxa agora. Eu acho que sem attachment nenhum, o Hip Fire é bem ruim, mano. É bem ruim, nossa. Bem ruim. Eu tô na cara do maluco. Principalmente de AR. Nossa, pô, mas engraçado, pra mim funciona bem o Hip Fire. Eu uso pouco, inclusive. Eu me arrependo de não usar bem. Pelo menos na SMGzinha, não sei nas assaltes. É, o pior que eu também não uso muito Hip Fire. Nossa, o último tiro ali quase pegou. Tô achando meio meme o Hip Fire desse jogo. Não, eu tava na cara do maluco e não acertei os tiros. Acabei de join no 6 aí. Vamos ver que time que eu vou entrar. Conseguiu resolver? Ah, era problema de internet, era DNS, cara. Nossa, bom, a stun não tá durando tanto tempo, mesmo sem o perk, mano. Pelo menos isso. Não tá. Eu percebi que ela é bem forte, cara, em mim. Nossa. Ela é forte se acertar bem no seu pé, tipo, se acertar certinho onde você tá. Ah, é? Isso influencia também? Mas se pega meio longe, parece que é bem mais fraco. Mas não deixa a mira pesada, né, Rai? Também, velho. Eu não consegui não deixa, parar. Então, o efeito é mais suave do que é do... É, pô, achei chegou. Tomara que isso seja passado pro Warzone. Warzone. Nossa, amém. Ah, me pegaram. Caralho, não posso nem arrumar meu jogo, cara. Vai. Ah, estou, hein? Não sabia, eu só vi o pontinho no minimap e cheguei. Meu prever. Nossa senhora, essa bomba faz muito estouro, velho. É que nem o WW2, é o mesmo barulho. É o mesmo? Não, eu acho. Ela bate. É, eu acho que até tipo eles usaram. Talvez a diferença é que é impossível controlar a bomba. É, assim. Ah, lá era achei horrível também. Essa daqui é pior. Ai, a granada voltou. Caralho, pegou em alguém? Ah, pegou em mim, mano. Mano, eu joguei a granada errada. Pegou em você, velho. É porque eu pulei, eu ia pegar os 6-2 de costa, mano. E aí pegou o bagulho, errando, você acertou. É, não, eu acertei, eu só tava mandando bait, entendeu? Ó o funk do Red Glitch na janelinha. Era só bait. Tá na mesma do Nine, gente. Só meu tem Deus, uma partida, não tem como cair no, sem o Nine. Todo mundo entendeu? Tá caindo junto com todo mundo. não tem como. Partida, contra algum é problema, você vai cair. Eu acho que tem dois lobbies rolando, não tem? Pior que eu acho que não. É, tem um que tem o David Jones, eu já vi. Tem um que tá David Jones tá aqui, doidão. Que isso, você vai? Mano. Ele tá aqui? Tá todo mundo aqui, cara. Só tem um lobby rolando. Faixa dupla. Ou você joga esse ou você não joga. Serve uma bebida aí? Ah, morri pelas costas. Ah, no barzinho. Ah, te salvaram, hein? Aí, na moral, o Patife é muito tryhard, mano. Eu sou tryhard, Stolin? Tá slidando e hip-farizando, olha. Vagabundo ele. Ô, Stolin, você viu que eu puxei a nukezinha? Eu lembrei até de você, mano. Puxou a nuke? Puxei nuke no dia da gravação. Peguei. Nesse jogo? É, nesse jogo. No dia da gravação lá. Tô louco? Puxei nukezones.
Caralho, morro. Primeira do mundo, se pá, hein? Se pá, eu também acho que foi. É que teve aquele outro modo, teve um menino que comprou lá por 25 mil dólares lá, né? No... Ah, no ar. Ah, sim, pegando, sim. Pegando. Pegando, ah, não, pegando. Ele tá, não, ele foi da beta mesmo. É, no, no... Caralho, na última que a gente jogou lá. Foi bonito, fiquei orgulhoso. Nesse aqui, nesse hotel Royale aqui. Triste. Mano, mete no título Nuke contra YouTubers. Primeira do mundo contra YouTubers, velho. Faz isso, velho. Eu fiquei com medo de falar que era a primeira do mundo, porque eu pensei que mais gente tinha puxado, tá ligado? Aí eu falei, não vou lançar essa, não vou tomar rede. Eu acho que não, cara, porque senão alguém eu já teria visto no Twitter já, alguém já postou. Então, o primeiro foi o cara de 25 mil dólares lá no, naquele modinho que a gente jogou lá. Ah, mas lá é meme, meme, né? Conta. É, é meme demais. Não, manda pro Charlie. Não que seja fácil lá, mas nem se compara. Manda pro Charlie, então. É, o cara divulga na hora ali. Vou mandar, vou mandar. Nossa, barulhinho. Tem que mandar mesmo, cara. Olha o barulhinho da parte silenciada, mano. Porra, é verdade, eu esqueci de botar o silenciador nela. Ah, eu tô só com a subsônica, eu não sei se subsônica eu acho, só serve. Não sei, não sei. Funk, onde você tá? Onde você tá, Funk? Não, serve. Pelas stats do jogo, teoricamente só uma serve. Cada vez! Né? Funk, onde você tá pra gente testar? Eu quero ver se aparece. Sai, quem tá me. Sai daqui, patrão. O silenciador, o tiro? Eu quero testar a subsônica. Mas você tá com o perk que aparece a galera atirando? Tô. Ah, tem que estar. Vem pro final do mapa, área técnica, Funk. Um dia você chega. Pera aí. Fala a localização do mapa. É, pra área que tem um prédio pegando fogo. Pera aí, calma lá. Pode ser que tem os nomes aqui, aparecem os nomes. Calma, já sei. Aperta Start, eu tô no canto esquerdo inferior. Ah, eu tô aqui. Não. Sou eu. Vê se aparece no minimapa. Pô, aquele lugar no mapa pode ser. Ah, isso, então subsônica não aparece. Aqui. Mas você tá agora com o perk, não, tá aparece radar. Também. Tá, mano, em nome da honra, vou me matar aqui pra gente não ter vou que se matar. Vou matar também, exato. Pronto, testamos. Mas você tá com o perk, honra. Tá com o radar? Não tá com o perk radar no Tier 2? Cara, eu não sei, eu tenho que ver aqui. Vê aí. Caralho, o cara evaporou, velho. Dá uma checada pra gente concretizar aqui os estudos. Eu tô. Não, eu tô com fantasma, alerta vermelho e tático. Ih, você tá sem o radar aí, entendeu? É, já pararam, Lucas. Já entendi. Já entendi que o Nano é o Nano, gente. Já responderam há muito tempo já. Ah, é o Nano? Eu não sabia. É, já. Eu perguntei isso nisso e a galera respondeu. Nossa senhora. Já vi, valeu. O SMzinho deu spawn na minha frente. Aqui? Eu queria ter pegado um lobby fácil de streamer naquela parte, naquela de gravação. Nossa, que... Só peguei o Rivotril arrombado. Caralho, aquele maluco é viciado, mano. Nossa, meu aquele Deus maluco, mano, é nenhum aqui chegou no nível daquele maluco, mano. Nossa senhora. Eu tenho que falar, não, velho. Na moral, velho, ele era... Eu via ele jogando, era um negócio que parecia hack, sinceramente. Tava parecendo hack mesmo. Ah, eu ainda dei o prefirezão, mas não funcionou, velho. O cara era no crack. O cara devia ter cheirado alguma coisa, não é possível. Ele é de que país, mesmo? Ele virava. Ele é. É a bar, mano. Chileno, espanhol, não sei. Isso! Caralho. Isso aqui! Espanhol, é que o jeito que ele virava. Mano, a câmera dele parecia que ele tava chetado mesmo. Mano, ele me deu cada turnão que eu fiquei sem esperanças pra vida, assim, mano. Não, todas as jogadas da partida eram dele, mano. Não, é verdade. E quando você via que o Khan era tipo esquerda, direita, abaixo, cima, 360. Era bizarro demais, mano. O cara jogava muito. Ah, morri. Ih, deu perda de pacote pra mim. Caralho, é muito ruim essa habilidade. Ele falou, me agradece depois. Ó, matei um, matei dois, chupa essa, Funk. Mano, essa porra desse mapa tá 24 meu Deus, horas por dia. Demais. Nossa, counter AV, mano. É. Nossa. Não, mas é, counter dura uns 40 segundos. Tá durando muito mesmo, é. Tá durando muito tempo, muito demorado. Sledgehammer. Aí eles ainda botaram esse bagulho de que você não pode soltar um counter em cima do outro. Então não tem ninguém desperdiçando o counter, tá ligado? Meu Deus, achei que a flora dura 40 segundos. É verdade, não tinha parado pra pensar nisso. Por isso que talvez ela aumenta até mais o spam. É. Mas não acho ninguém, velho. Pode flipar o spam, ou não. Toca aqui, mano. Cadê? Opa. Ah, como é que eu não matei, mano? Beleza, que é isso? Tomei meio tiro. Meio tiro? Ah, eu tomei HS por isso. O aplicador da cabeça é bem forte. Eu não vejo ninguém, cara. Ah, que mentira. Vocês veem esse mapa aqui, parece que. De vez em quando que ele tá morto, velho. Tá bom, eu. Punk, eu não tô enxergando você. Ah, você morreu? Eu mano. Não, você não morreu, cara. Caralho, era inimigo mesmo. Meu Deus, cara. Não era Twiston. Era o Hayashi.
Eu achei que cara, era um teammate, eu atirei, você parei de atirar, aí deu hitmarker, aí eu continuei e já era tarde. Pega de granada. É, que a galera falou que tava travando, mas era coisa da Twitch, cara. Tá dando muitas vezes isso, na verdade. Não. É, eu não sei se normal. Tá travando aqui pra mim. Oh, esse negócio do DNS eu quase não joguei também, é. Viu? Veio que DNS vocês estão usando no PC. Que tá, mano, faz uma diferença absurda. Não, o do DNS aqui eu tive problema agora. Quando ficou tela preta, é coisa de DNS, ô Funk, aquilo lá. Quando você reiniciou o PC, ele reiniciou o DNS. Por isso. Não tava tentando vocês pegar não tão, vocês costas. Mudaram o DNS do Alpha. Eu tava tentando Alpha, ai, não, aí Alpha não, da semana passada pra cá? Não, o meu foi semana passada. Eu tive problema na semana passada, eu tive que colocar o do Google lá. Na verdade... Corre demais, Funk, tá com perk aí. A live tá parando de carregar. É, mano, mas aí... Isso aí não é problema, infelizmente, da minha transmissão. É problema da Twitch, tá ligado, gente? A Twitch tá lagando? A Twitch tá com vários problemas ultimamente, cara, nessa merda. Ah, coloca aí contra todos vocês, eu vi um que você recarrega mais rápido quando você tá tomando dano. Tipo, você tá machucado, no caso. Interessante. Tentar jogar de sniper. Aí, gente, olha lá, tem esse FPS, tá 144 ali. Mano, eu vou tentar jogar de stem sem a tétima, mas acho que eu vou desistir no meio. Eu tô de STG, mano, dessa vez. Vou ter uma mira curta agora. Gente, vamos fazer assim, ó. Vocês dão um aqui pra mim, eu pego o primeiro V2 no evento de live. Aí o Paty fica do mundo e eu fico devendo de live. Pode ser. Pode. Caralho, esse zoom é muito grande pra esse mapa. Caralho. Desse vídeo tem que deitar pra quebrar. É, não quebra direto, né? Ei, e ele é duas porradas, tá ligado, né? Beleza. Nesse jogo é duas porradas? Eu pelo menos aquele ali que eu quebrei era duas porradas. O vidro do teto? Ah, você não morreu, meu Deus. O do teto era duas porradas, pelo menos. Calma, eu vou testar isso. Ele deu um crack depois que ele quebrou. É duas porradas, Ele deu um crack depois. Ó, deixa eu testar um negócio. Você quer uma... as janelas de madeira, cara, é só ruxar pra elas, velho, com o tático sprint ali. Sim, o que eu faço. Sim. Eu ficava dando um soquinho, que nem um otário. Não, mas aí é burro, né? É o tal mudo mudo. Meu Deus, também das costas. Ah, eu tava flanqueando aqui mesmo. Nem foi spawn, não. Eu queria ver se eu saísse e voltasse, eu caía no time de vocês. Acho que não vai rolar. Nossa, não vai rolar porque é 4-4. Tá 4v4, sim, sim. Se joinar um no meu time, eu tento. Ixi, não pode fazer broca. Esse scope é muito longo pra esse mapa. Tem que mudar isso aí. Você botou um 3 vezes da vida? É o padrão esse aqui que eu tô. Eu queria botar... Queria botar alguma coisa pra melhorar a velocidade de mira, mano. Cara, eu tô... Até deixamos espaço em branco, porque tem uns que pioram a velocidade de mira e tava ficando muito lerdo a bar, velho. E a minha... Meu Jesus. Só... Deixa eu arrumar uma parada aqui também. Meu FOV tá normal, mas tem que... Meu FOV tá estranho no sentido de... Não! Isso, cara! Eu acabei de nascer, aqui. Literalmente. É, aí foi triste. Bateu o James de novo daquele jeito. De novo, eu tô com nascer, vai tomar no cu. Eu te matei 3 vezes. 4x4 ou 20 versus 20, porra. Eu te matei 3 vezes. Nossa, esse time. Caralho, o Cap. Caraca, a gente perdeu a oportunidade de novo, mano. Ah, não, eu não queria fazer isso com você, sniper, Funk. Eu tô falando, foi só que queria conteúdo de finalizar. Não que eu queria te finalizar, entendeu? Ah, o vidro não quebrou, cara! Caralho, eu vi você dando um soquinho! Deixa eu ver se consigo mudar aqui a lente. Tá só os viciados. Vamos nessa aqui, do outro lado, mano. É o Nano e o Capro, dois viciados arrombados. Meu Deus do céu! Nossa senhora, não, esquece essa stem, mano. É muito ruim ela, né? Não gostei, velho. Mas nesse mapa aqui que tem bastante longa distância, mano. Esse sniper aqui é muito doido. Esse mapa é bom pra SMG, mas tem a Tetman ali, é foda. Não, Stone, tava um pro Dogs! Pula Mike Perereca, pô! Eu pulo mesmo, seu lixo. Ah, velho. Pula! Tava um do Dogzinho. Caralho, tem uns spots muito legal não, aqui, mano. Não, eu morri pro SMzinho, véi! Ah, não. Vai tomando coisa. Caralho, Patife. Que isso? Perdão. Vocês dois nasceram aí? Eu tinha acabado de nascer. Agora eu fui prejudicado pelo spawn, olha só. Que isso? Agora eu te entendo, Raio. Meu Deus. Caralho, mano, essa aqui eu tô a pior partida da noite. É, essa aqui também... Nasci morrendo. Eu também tô uma merda aqui. Ah, essa escada aqui, eu não sei porque eu ainda subo ela, mano. Vanguard vai substituir. Não dá, mano, mira muito devagar essa. É muito devagar essa sniper, eu desencanei porque ela é muito lenta. Agora todo mundo, o Warzone vai morrer, gente. Vai ficar só o multiplayer agora, acabou. O Warzone nunca mais vai existir. Pra sempre. Podia, pra sempre. Ah, o cara atrapalhou, velho. Meteu essa, né? Atrapalhou, mano. Como assim, muito soco? Ah, você tentou me finalizar? Sim, cara. Ah, beleza. Eu nem vi quem era, eu juro, velho. Nem vi, velho. Sei.
Caralho, acho que deve ser uma configuração de gráfico que tá bugando aí o jogo. Não, gente, isso aqui é o Call of Duty. Todo ano lança multiplayer. Não, dá uma olhada nas opções aí rapidinho. Ai, que azar. Bugando o que você tá falando? Não, fica ausente um pouquinho só pra ver um negócio. Ah, nossa, sim. Eu quase peguei um collateral. Não acredito, velho. Por favor, Hayashi. Rapidinho. Tá me seguindo? Eu não tô entendendo. Caguei. Não, não, não. Só brincadeira entre chat aqui. Ah, entendi. Tô de olho, hein? Essa foi bonita, Patife. Foi mesmo. Uma bela bala. Meu Deus do céu, cara. Essa oficialmente é a minha pior partida. Nossa, a próxima é o mapa da neve. Ah, preparem suas snipers. Esse vai ser lá que eu vou upar minha sniper. Oh, vamos fazer um contrato de cavalheiros aí, todo mundo de sniper. Gosto da ideia. Pode ser. Bora. Eu jogo. Não, tipo, vai ter os caras traindo, mas a gente se diverte pelo menos de sniper. Ah, gostei. Eu ainda não usei sniper uma vez nesse jogo. Eu também não usei. Na alfa, nem aqui. Reconhecimento acima. O Gaulês tá falando no jogo. Meu Deus do céu, cara. Eles todos estão falando, na verdade. Aqui, pelo amor de Deus. Nossa, eu joguei mal pra galera essa partida.